Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. A cada ano, cerca de 3 milhões de jovens brasileiros deixam a escola. Andar de bicicleta ou caminhar fora das normas estabelecidas pelo Código de Trânsito pode gerar multas. Desigualdade entre homens e mulheres aumentou no Brasil. Belém é a capital brasileira que mais registrou aumento no índice de furtos de veículos. Como saber se a placa do seu carro está clonada? Streetlight Musical Internacional é apresentado em Belém pelo grupo Genrosso. E na entrevista de hoje vamos falar de alimentação na terceira idade. Hoje é segunda-feira, 6 de novembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre evasão escolar. Um levantamento de políticas públicas elaborado pelo Ensino Superior em Negócios para a redução do abandono e evasão escolar de jovens apontou que a cada ano cerca de 3 milhões de jovens brasileiros deixam a escola. Não frequentar as aulas, se afastar dos estudos, não se rematricular para o próximo ano letivo ou abandonar de vez a escola são os principais problemas da evasão de milhões de estudantes em todo o país. Uma pesquisa do Ensino Superior em Negócios apontou que, ao final deste ano, um em cada quatro jovens entre 15 e 17 anos de idade vai abandonar seus estudos, não vai se matricular para o ano seguinte ou serão reprovados. O estudo mostra também que a porcentagem de jovens de 17 anos fora da escola cresceu 6 pontos percentuais nos últimos 15 anos, passando de 34% para 39,8%. Existem várias hipóteses e várias informações que fazem com que a criança, o jovem, o adulto se vá da escola. Uma delas é a crise que a sociedade atravessa. Uma crise ética, uma crise de valores, uma crise econômica. Isso contribui para o afastamento do jovem da escola. Porque muitas vezes ele precisa trabalhar, ele afasta da sua escola. Um outro elemento são alguns valores que existem no interior da escola e que em alguns momentos esses valores, que a escola não deveria ter esses valores cristalizados, que é um valor de preconceito, né, que é um conceito muito pesado, e isso, em alguns momentos, dificulta a presença do jovem ou da jovem no interior da escola. Os problemas sociais que envolvem a questão do abandono são muitos, como explica Yasmin da Silva, que saiu da escola aos 14 anos. Bom, já faz mais ou menos uns 4 anos que eu não frequento a escola, desde quando eu descobri que estava grávida da minha filha, que foi um motivo pelo qual eu saí da escola. Porque na época que descobri que eu estava grávida, eu tinha medo de ir para a escola pelo preconceito que eu poderia sofrer dos professores, até dos próprios alunos que ali estavam. Então, eu pedi para minha mãe, justamente, para mim não ir mais, para evitar constrangimentos. E o reflexo disso se traduz em quê? Se traduz numa miséria absoluta, se traduz no aumento, eu diria, de algumas pessoas que passam a construir formas de alternativas de vida, que se expõem como atividade não aceita pela sociedade, atividade marginal da sociedade. Então, o impacto da evasão escolar, ela dificulta efetivamente, contribui para o não exercício da cidadania. Belém é uma das piores cidades para dirigir, é o que mostra o índice de satisfação dos motoristas em uma pesquisa feita pelo Wazer Drive, que analisa a experiência de dirigir de milhões de usuários. A capital paraense ocupa a quarta posição. A pior cidade do ranking nacional é Florianópolis, seguida por Manaus, João Pessoa, Belém e Vitória. Foram analisados dados de 39 países e 217 cidades para criar uma única nota que varia de satisfatório a péssimo, com mais de 90 milhões de usuários ativos mensalmente em mais de 185 países. O Waze escolheu como foco os países e cidades com mais de 40 mil usuários ativos mensais para assegurar precisão e comparações justas entre os mercados. E falando em trânsito, andar de bicicleta ou caminhar
fora das áreas permitidas pode gerar multas para ciclistas e pedestres, conforme uma nova resolução do Departamento Nacional de Trânsito. A medida começa a vigorar daqui a 6 meses, depois da adequação dos órgãos competentes. Você já pensou em estar andando de bicicleta em local indevido e ser multado? Ou atravessar a rua fora da faixa de pedestre e receber uma notificação? É o que prevê a nova resolução do Departamento Nacional de Trânsito do Estado. Após aproximadamente 20 anos, né, algo que já estava previsto no Código de Trânsito Brasileiro, o Conselho Nacional de Trânsito estabeleceu o procedimento para a punição de multas para pedestres e ciclistas. Nós sabemos que o trânsito, ele é, digamos, todas as pessoas fazem parte do trânsito, não só os veículos, mas pedestres e ciclistas também. Então foi regulamentado e agora as prefeituras municipais, órgãos de trânsito, terão 6 meses para começar a aplicar esse tipo de punição, advertência para as pessoas. A aplicação das multas ainda está sendo estudada pelos órgãos competentes. Estabelece lá nessa norma que eu devo abordar um pedestre, vou abordar o ciclista, se ele estiver cometendo uma infração de trânsito, eu tenho que pedir dele um documento. E se ele não tiver um documento, eu vou ter que direcioná-lo a uma delegacia para que ele faça a sua identificação. Se for menor de idade, se for uma criança, eu vou ter que acionar o Conselho Tutelar para direcionar, chamar os pais. Então são questionamentos que estão agora. E é importante frisar que essa obrigatoriedade originária para, digamos, punir pedestres e ciclistas é dos órgãos municipais. Em Belém nós temos o CEMOB, na Indeu nós temos o CEMUTRAN. Então cada município gestor do trânsito é que vai fiscalizar pedestres e ciclistas. Uma pesquisa de perfil realizada pelo DETRAN com ciclistas de Belém e Ananindeua revelou que o desrespeito é o que mais os prejudica nas vias públicas. Muitos ciclistas ainda desconhecem a nova resolução e reclamam por não ter espaço nas ruas. Só escutei falar alguma coisa na mídia, mas no detalhes eu não sei. Mas o que você acha dessa medida? Eu acho um absurdo, né? Tem coisa mais importante para fazer do que estar aplicando em multa. E às vezes tem muita gente que trafega usando a bike para ir para o trabalho. Então tem coisa mais importante para o governo fazer do que estar aplicando multa em ciclista. O valor pode variar. Para pedestres que atravessarem a rua em local indevido, a multa pode chegar a R$ 44,19. E para ciclistas, a multa ultrapassa R$ 130. O Código de Trânsito estabelece que para o pedestre a infração é de R$ 44,00. Já para o ciclista, a desobediência das normas de trânsito é de R$ 130,00 aproximadamente. Para Maico da Silva, que utiliza a bicicleta como meio de transporte, a medida não agrada. Deveria ter faixa ciclista. Para eles poderem aplicar as leis, deveria ter faixa ciclista em todo canto e respeitar, porque eu não vi nenhuma faixa ciclista com carro em cima. Assim. Aqui não tem carro porque não pode, né? Mas se a faixa fosse ali, ó, os carros estavam em cima agora da faixa. É como é que eles vão aplicar a lei? Sendo que está tudo normal aí, né? Tem que legalizar tudinho. Quem está procurando emprego pode encontrar oportunidades neste final de ano. De acordo com o Diese, 4 mil vagas temporárias devem ser abertas somente na Grande Belém. As contratações temporárias realizadas pelo comércio enchem os olhos de quem procura uma oportunidade de trabalho. Apesar da expectativa, 2017 não deve apresentar mais vagas que o ano passado. O Diese Pará estima que em Belém sejam abertas ao todo 4 mil vagas. O período médio desta contratação é de 3 meses. O departamento também já apresentou um balanço de como foi o ano de 2017 em relação a postos de trabalho. Até agora foram feitas em todo o estado mais de 251 mil admissões, contra 275 mil desligamentos. Ou seja, foi registrado um saldo negativo de quase 24 mil postos a menos. O Brasil é um dos países sem conflito armado que mais mata crianças e adolescentes. A informação é referente aos homicídios de pessoas do sexo masculino entre 10 e 19 anos. O Brasil registrou há 2 anos 59 mortes de pessoas neste perfil, para cada 100 mil habitantes. Os dados são do relatório Um Rosto Familiar, a violência nas vidas de crianças e adolescentes, que foi divulgado pela Unicef. Em países como o Brasil, Venezuela, Colômbia, El Salvador e Honduras, os números de crianças e adolescentes assassinados são semelhantes a de países que vivem conflitos armados,
como o Afeganistão e o Sudão do Sul. O estudo da Unicef apresentou ainda dados sobre a raça das vítimas de homicídio no Brasil. Os números mostram que 75% dos mortos eram negros ou multirraciais, 18% brancos e 7% das vítimas não tinham cor declarada. Na entrevista de hoje, vamos abordar a alimentação na terceira idade, quais os principais problemas desta fase da vida, a maneira correta de se alimentar para uma vida longa e saudável. Larissa Cristina conversa com a nutricionista Luciana Rodrigues. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. É importante a gente esclarecer aqui qualidade de vida na terceira idade. Por isso, na entrevista de hoje, a gente vai falar desse ponto principal, que é a partir da alimentação. Se você quiser participar da nossa entrevista, envie para a gente uma mensagem via WhatsApp. O nosso número é 98802-3444. A nutricionista Luciana Rodrigues está aqui com a gente para tirar todas as dúvidas. Luciana, quando a gente fala de terceira idade, a gente fala de pessoas que já passaram por várias etapas aí da vida. Eu ter uma vida saudável, me alimentar bem, vai contribuir para que eu chegue na terceira idade com uma melhor qualidade de vida? Sem dúvida. A prevenção, né, vem desde cedo. Então, a gente já cuidar de uma alimentação na adolescência, cuidar da alimentação na fase adulta, vai fazer com que a gente previna certas doenças nessa fase idosa. Então, é muito importante sim se prevenir com hábitos alimentares saudáveis, praticar atividade física, para que a gente chegue nessa fase idosa com menos possível doenças, patologias, né? E, enfim, e ser ativo, que é realmente uma das prevenções que a gente precisa. Quando a gente fala, Luciana, de ter hábitos saudáveis, a gente não precisa ser tão radical de, eu tenho que seguir à risca aquelas dietas de alimentação verdes e sucos detox. Não, não é necessário tanto radicalismo? Não é necessário, até porque a prevenção, ela vem a cada dia, né? Todo dia a gente praticar algo saudável, um final de semana, algum evento diferente, faz parte, né, de uma vida normal. Então, todo dia a gente tratar um hábito saudável, isso sim seria o ideal. Então, um café da manhã, né, equilibrado, esse almoço pode vir com salada, mas não necessariamente tudo muito restrito. A cada dia é o que vai fazer a diferença no final das contas. E quando a gente vê esse, geralmente, idoso saudável que pratica uma atividade física, geralmente é aquele que começou na adolescência, na juventude e chegou até a terceira idade saudavelmente? Depende. Normalmente esse idoso, ele pode vir sim com esse hábito já adquirido desde a infância, adolescência, enfim. Ou algum idoso que tomou um susto aí numa fase adulta, adquiriu uma doença, uma hipertensão, uma diabetes e quis se cuidar, né? Então a gente tem esse idoso que já é saudável e também tem um idoso que passou por um sustinho e começou a se cuidar. A gente tem alguns pontos principais quando a gente fala de idoso e alimentação. Por exemplo, uma das grandes dúvidas, se é verdade que o idoso tem que comer muitos alimentos ricos em cálcio na terceira idade? Cálcio, proteína, aí vai depender realmente de cada situação, entra a individualidade, né? Mas esse idoso, ele normalmente vem com uma ingesta, um apetite mais baixo, tá? Então, se a gente ingeriu menos comida, isso quer dizer que a gente também está faltando nutrientes para a nossa alimentação. Aí vem todo o equilíbrio, né? Então, pode vir sim um cálcio, a proteína, que é o que enrijece os músculos. Normalmente, eles se queixam muito de fraqueza muscular, né? Às vezes, tem uma queda. Então, a proteína vem também para a gente melhorar esse aporte. O cálcio, as vitaminas, enfim, é tudo um pouco, realmente, se a gente for tratar de alimentação adequada, entra todos esses grupos alimentares. Na terceira idade, a digestão, ela fica mais lenta, ou seja, o organismo do idoso, ele passa a ter mais acúmulo de gases. Existe um alimento indicado para que a gente possa diminuir esses fatores? Sim, isso é natural, né? É o ciclo da vida que a gente fala. Então, eles têm uns sinais e sintomas um pouco mais exacerbados que a gente, tá? Agora, gases, ou uma indisposição, algum alimento que não caia bem, é bem pessoal, como eu havia dito, é muito individual. Então, teria que ter aquela conversa com o profissional, identificar esses alimentos que estão ou não atrapalhando essa digestão, para a gente entrar mais com essa conduta específica.
A gente sabe que conforme a idade avança, é comum o surgimento de algumas... é mais passível de surgirem algumas doenças crônicas, como diabetes, pressão alta. É importante ter uma alimentação equilibrada de acordo com cada doença? Sim, sem dúvida. Essa conduta ela é bem específica. Então, se o paciente vier com aquela queixa, né, de, olha, adquiri diabetes, eu estou com a pressão alta, essa conduta tem que ter um cuidado a mais, sem dúvida, na alimentação. Então, para quem é hipertenso, esse idoso que está apresentando picos de pressão alta, a gente vai tratar mais essa alimentação com baixo sódio, né, menos sal, diminuir os alimentos industrializados, enfim, se tratando de diabetes, cortar este açúcar, sim, evitar alimentos também industrializados que possam conter esse açúcar e aí entrar numa base mais dessa dieta natural, uma dieta caseira que a gente fala, então valorizar realmente o almoço feito em casa, um jantar mais leve e assim vai, como a obesidade. Obesidade também é tratada como uma doença crônica, então tem que ter o cuidado. E a obesidade vai envolver também o sedentarismo, então a gente incentiva muito a prática da atividade física, que é muito importante, perder peso. Perdendo peso, a gente controla a pressão. Perdendo peso, a gente controla o açúcar. Então, não é uma coisa só. São vários detalhezinhos que as pessoas têm que tomar, têm que ficar atento a isso, né? A gente também tem ocorrência de muitos idosos que têm a perda do sono, quer dizer, sofrem da insônia. A alimentação também pode ter alguma relação com isso? Sem dúvida. Existem alimentos que podem estar melhorando, tá, a qualidade do sono. Então, normalmente a gente joga o abacate para de noite, libera aí algumas substâncias de bem-estar, a banana, castanha. Então, a gente tinha aquela cultura, né, ou então uma crença de que alimentos pesados, como abacate e banana, poderiam atrapalhar o sono. E não, há estudos, né, científicos que indicam esse tipo de alimento porque provocam esse bem-estar. E evitar os alimentos gordurosos, que esses alimentos sim provocam uma má digestão. Mas se for gorduras boas, gorduras saudáveis, eles estão vindo para beneficiar a gente. A gente pode entender, assim, de que maneira mais geral a gente pode ter um cardápio que seja adequado. A maioria desses idosos, por exemplo, ter um cardápio livre, mas ao mesmo tempo saudável, para que todos possam usar sem restrições? A orientação nutricional, ela vai depender muito de como é que está o meu idoso, tá? Então, a gente se tratando de um idoso saudável, que é ativo, não vem com doenças crônicas, é aquela alimentação mais distribuída, a gente fala dos grupos alimentares. Então, é o carboidrato, sim, é uma proteína, verduras e legumes, tá? E atividade física. A gente se tratando de um idoso já com uma patologia, já com uma doença, aí essa dieta vai ser mais restrita. Aí a gente vai tomar cuidado mais com esses alimentos, uma proteína, uma carne mais magra, a diminuição de um carboidrato, a gente preferir os integrais, né? Um arroz integral, uma batata doce. Então vai depender muito de como aquele idoso vai estar no consultório. Certo, por isso que é sempre importante a consulta a um profissional indicado. Isso. Agora, Luciana, você mencionou aqui a presença de gorduras saudáveis e gorduras não saudáveis. O que seria isso? Só para que as pessoas possam entender, o que seria uma Sim. gordura boa para que ela possa ingerir? Uhum. A gordura boa, ela diminui o perfil da gordura que está instalada ruim no nosso organismo, tá? Que é justamente esse, abacate, as oleaginosas, castanhas, amêndoas, amendoim, tá bom? E a gordura ruim é aquela gordura que traz um risco cardiovascular pra gente, né? Também um risco para hipertensão, um risco para obesidade. Então a gente indica evitar esses alimentos gordurosos que fazem mal, até o excesso da carne vermelha, tá? Alimentos que a gente consome muito fora de casa, a gente sabe que aquele tempero é mais caprichado, vem mais um pouquinho de sal, a gente tem que evitar e dar valor, dar preferência para os alimentos mesmo feitos em casa, ou até uma boa procedência, uma boa higienização, para que a gente possa estar escolhendo melhor estes alimentos. Tá certo. A gente agradece, Luciana, pelos seus esclarecimentos. Obrigada. Se você ficou ainda com alguma dúvida, quiser participar da nossa entrevista, você pode enviar uma mensagem para a gente via WhatsApp. O nosso número é o 988023444. A gente encaminha para a Luciana e ela responde para você. Mais uma vez, nosso muito obrigada. Obrigada. Marcos, eu volto com você.
Obrigado, Larissa. Obrigado, Luciana. A desigualdade entre homens e mulheres aumentou no Brasil. O país caiu 11 posições no ranking. A baixa participação política das mulheres é o principal elemento que motivou a queda. A informação é do relatório anual de desigualdades de gênero deste ano. De acordo com ele, pela primeira vez em 10 anos, o Fórum Econômico Mundial constatou o aumento da disparidade entre homens e mulheres no mundo. O relatório indica que 68% da desigualdade de gênero no mundo foi combatida, contra 68,3% em 2016 e 68,1% no ano de 2015. Pelo cálculo atual, seriam necessários 100 anos para acabar com a desigualdade de gênero em nosso planeta. A pesquisa aponta queda de 11 posições do Brasil no ranking de países em comparação ao ano passado. Em relação à primeira edição da pesquisa, no ano de 2006, a queda foi de 23 posições. Segundo o levantamento, a diminuição da participação feminina na política gerou a queda no ranking. E vamos voltar a falar de Belém. Belém é a capital brasileira que mais registrou aumento no índice de furtos de veículos. A informação é do Anuário Brasileiro de Segurança Pública e foi levantada entre os anos de 2015 e 2016. Estacionar nas ruas de Belém tem ficado cada vez mais perigoso. Em 2015, foram registrados 618 furtos de carros. Número que em 2016 saltou para 990 a cada 100 mil veículos em circulação. Um aumento de mais de 54% no número de casos. E não é só a capital que preocupa. Os números da segurança pública mostram que em todo o Pará houve aumento no número de casos. Em 2015 foram 5.643 veículos roubados. Em 2016, esse número aumentou para 6.618. O número de veículos furtados também cresceu. Passou de 2.718 em 2015 para 3.709 no ano posterior. No ranking das capitais, depois de Belém, aparecem as cidades de Recife, Manaus, João Pessoa e Macapá. Mais de 1.000 famílias podem ter o Bolsa Família bloqueado em Ji-Paraná, em Rondônia. Priscila Pinheiro tem mais informações. Marcos, o prazo foi estendido para atender cerca de 102 mil beneficiários que não realizaram atendimento. As famílias devem procurar o núcleo de atendimento e informação do Bolsa Família, localizado no bairro 2 de Abril. De segunda a sexta-feira, de 8 horas às 13h30, além de levar documentos pessoais e o cartão do Bolsa Família. Priscila Pinheiro para o Nazaré Notícias. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. Você pode enviar sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp. O número é o 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição como saber se a placa do seu carro está clonada. Streetlight Música Internacional é apresentado em Belém e a Feira Literária Internacional em Altamira. Voltamos com Nazaré Notícias e vamos voltar a falar sobre trânsito. Se deparar com várias multas de trânsito provenientes de infrações que você não cometeu, pode ser um dos sinais de que a placa do veículo do seu carro tenha sido clonada. Altamira já tem várias vítimas deste crime. A Polícia Civil e o Detran alertam sobre os procedimentos que devem ser feitos caso você seja vítima. Leidiane ficou surpresa quando foi informada pelo Detran que em seu nome havia duas multas de trânsito no valor de R$ 191,00, registradas no município de Cametá. O problema é que ela nunca esteve nessa cidade. Outra multa no mesmo valor também foi registrada, dessa vez em Altamira. Em março de 2000 e desse ano agora, eu fui tirar o boleto da... Eu fui imprimir o IPVA da minha moto no Detran. Chegando lá, a moça me informou que tinha três infrações. Duas de Cametá e uma aqui de Altamira. Sendo que eu nunca estive em Cametá, não conheço essa cidade, nem sei para onde fica. Leidiane desconfia que a placa da moto dela tenha sido clonada.
A frentista disse que já fez os procedimentos formais para tentar resolver o problema, mas até agora nem os órgãos de trânsito e nem a polícia teriam solucionado o caso. Cheguei no Demutran, eles me deram um papel lá que eu tinha que fazer boletim de ocorrência, tirar xerox de identidade, CPF, um monte de coisa e mandar para Cametá. Mandei e já tem uns 3 a 4 meses que nada, ninguém retornou, só veio uma carta de notificação que eles receberam, mas até agora nada. Voltei no Demutran, chegando lá eles falaram que eles não podem fazer nada porque a multa daqui, foi no Detran daqui também, eles falaram que eles não podem fazer nada por mim. O mesmo problema aconteceu com essa mulher que não quis ser identificada. Ela desconfiou que tivesse tido o veículo clonado quando foi abordada por um rapaz que disse que teria comprado a moto dela. Eu estava no meu trabalho e chegou dois homens, né, querendo ver o documento da moto para transferir que ele tinha comprado a minha moto. E aí eu falei para ele que eu não estava vendendo uma moto, eu não estava entendendo o que estava acontecendo, né? E aí ele já se irritou, né? Ele se irritou porque ele disse assim: a mulher está louca dizendo que eu roubei a moto dela. Como assim? Eu estou comprando a moto. Ao ser alertada por uma colega de trabalho e também ao olhar as imagens das câmeras de segurança do trabalho, a vítima percebeu que o homem estava em uma motocicleta igual à dela e com a mesma placa. A mulher imediatamente olhou as informações do veículo dela no sistema do Detran e teve uma surpresa ao constatar que havia multas a serem pagas. Ele saiu e a moça que trabalha comigo foi fechar a porta. Quando ela trancou a porta, ela notou a placa da moto que eles estavam. Eles estavam a mesma placa da minha moto que ela notou. E a minha moto estava estacionada também na frente da clínica. E na filmagem das câmeras daqui da clínica, tem no momento que eles saem, os dois numa moto igualzinha mesmo a minha. Aí na hora que ela me deu a placa, que eu fui, corri para o computador e fui olhar e tava as multas tudinho, sem capacete, condutor e passageiro sem capacete. As duas multas foram feitas ali na Joaquim, no bairro de Brasília, João Coelho, no bairro de Brasília. E foi a partir desse momento que eu comecei a correr atrás, né? Fui no Detran para tentar entender por que que outra pessoa estava com a placa da minha moto. E o Detran pediu para eu ir na delegacia fazer o BO. Eu fiz todo o procedimento. O homem que procurou a vítima para falar do veículo nunca mais apareceu. Ele estava com a farda, que tinha um nome na blusa. E eu também cheguei aí lá e conversei com esse cara. Ele disse que ele não conhecia o homem que estava com ele, que ele nunca tinha visto, que estava na moto, né? E aí eu fazia o quê? A moto não estava na oficina dele, eu não podia fazer nada, né? Eu cheguei aí lá no local. Agora, eu não sei se esse cara alertou o outro e depois disso também, ele pode ter tirado a placa da moto. Porque eu até hoje eu consigo entrar, eu entro no sistema e as multas que tem é as duas que eu não consegui, não apareceu mais nada. A clonagem acontece quando os fraudadores copiam a placa de outro veículo com as mesmas características, como cor, modelo e ano. Assim, os criminosos podem trafegar pelas vias sem se preocupar com qualquer infração cometida. A clonagem de veículos é crime previsto no artigo 311 do Código Penal. A pena pode variar de 3 a 6 anos de reclusão. Alguém furta ou rouba um veículo em uma cidade e ele esquenta aquele veículo roubado com as informações do seu veículo, né? Então, o veículo que foi lá, que está na cidade distante da sua, ele é um veículo roubado. E, para tanto, o que é que os ladrões, o que é que a quadrilha faz? Eles arranjam um documento quente e todas as informações que você tem no seu veículo, eles passam naquele documento. Ou seja, o veículo tem que ser com características semelhantes à sua. Segundo o Detran, ao perceber que o veículo foi clonado, a vítima precisa registrar a ocorrência e procurar os órgãos de trânsito para informar a situação. Quando isso acontece, a pessoa tem que ir logo na delegacia e fazer uma ocorrência, né? Fazer o processo. Cada órgão, ele é responsável por aquilo. Então você tem que se dirigir, por exemplo, tem o Detran aqui. Se for do Detran, tem que vir aqui com a gente, que a gente encaminha para Belém, setor jurídico. Se for, por exemplo, Demutran, tem que ir no Demutran. Se for um outro departamento municipal de outra cidade, tem que fazer o contato com aquela cidade para pegar o formulário para poder fazer a defesa
recorrer, mandar o documento para que seja tomado providência. Mas para as vítimas que já fizeram todos os procedimentos necessários, o problema tem ido bem além do valor das multas a serem pagas. As vítimas perderam pontos na carteira de habilitação. Leidiane corre o risco de perder a CNH e a outra vítima nunca recebeu resposta sobre o caso. Até então, o que está acontecendo mais é sobre a minha habilitação. A minha habilitação com essas três infrações que eu não cometi, eu estou com 21 pontos na minha carteira, posso perder ela por erro de pessoas que eu não sei nem quem é e numa cidade que eu nunca nem tive. As carteiras de meia passagem intermunicipal tiveram sua validade prorrogada até o dia 14 de novembro. O prazo anterior para o uso do documento expirou em 30 de outubro. A programação vale para as carteiras emitidas no exercício de 2016. A comissão gestora tripartite decidiu pela prorrogação, dada a necessidade da continuidade do benefício aos estudantes que receberam a carteira em 2016 e estão regularmente matriculados na rede de ensino em 2017. A Agência Nacional de Telecomunicações divulgou na semana passada dados de acesso à internet fixa no Brasil. De acordo com a agência, o crescimento foi de 6% em um ano e os dados foram comparados com o mesmo período do ano passado. Nos últimos 12 meses, houve um aumento de usuários de banda larga fixa em todos os estados brasileiros. Entre agosto e setembro deste ano, os maiores índices foram registrados em São Paulo e no Paraná. Em setembro, o serviço ganhou 113.243 usuários, o que representa um aumento de 0,4% em relação ao mês de agosto. No acumulado dos últimos 12 meses, o aumento é de 1.575.470 usuários, representando um crescimento de 5,92%. A Diretoria de Gestão e Planejamento do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, divulgou os dados preliminares sobre o Enem e apontam que 30,2% dos candidatos inscritos no Exame Nacional do Ensino Médio em 2017 não compareceram ao primeiro dia de prova. Esse percentual ficou dentro da média dos últimos anos. No entanto, que esse número poderá sofrer mudanças, já que os dados ainda estão sendo compilados. E como estamos falando no Enem, e ainda acontecerá a segunda parte da avaliação, até o dia da prova vamos exibir aqui no Nazaré Notícias orientações especiais para os candidatos. Hoje, confira as informações do professor Ricardinho Ribeiro. Olá, eu sou o professor Ricardinho Ribeiro, de Matemática, e a minha dica do Enem hoje é sobre geometria espacial. Fique muito atento às figuras mais próximas do nosso cotidiano, como cilindro, cone, esfera, os prismas e o cubo. Muita atenção nas questões em que envolve volume. Lembrar que volume é a área da base vezes a altura. Porém, em figuras como cone, por exemplo, esse volume ele fica dividido por 3. Muito obrigado. Eu sou o professor Ricardinho, de Matemática, e essa foi a minha dica para o Enem. E você vai acompanhar agora a previsão do tempo para esta terça-feira em alguns municípios da Amazônia. A semana começa ensolarada na capital paraense. Ao longo do dia, algumas nuvens devem aparecer no céu, mas nada que provoque chuvas. A temperatura varia entre 24 e 34 graus. Em Paragominas, no Nordeste paraense, a terça-feira será de sol entre nuvens. A temperatura tem se mantido firme desde o início do mês e deve permanecer até quarta-feira, quando estão previstas algumas chuvas. A temperatura nesta terça varia entre 22 e 31 graus. No município de Tailândia, a previsão para terça-feira também será de sol entre nuvens, o que deve provocar tempo abafado e calor, principalmente na sede do município. A temperatura varia entre 23 e 34 graus.
Street Light é o musical que o grupo internacional Gen Russo realizou em Belém neste final de semana. O grupo internacional deixou a mensagem de esperança aqui em Belém. Toda vida tem esperança. No palco da Assembleia Paraense, o nome do projeto é A Lição que Fica. Uma nova luz começa a brilhar. Street Light. Street Light. Street Light. O grupo internacional Gen Russo apresentou o espetáculo Street Light em dois shows na capital paraense. O musical contou com quase 400 jovens acolhidos pela Fazenda da Esperança. Para muitos deles, foi o primeiro contato com a arte. Foram apenas 8 horas de ensaio para o grande dia. O resultado foi visto no palco. Um espetáculo de dança, música, percussão, técnica e canto. Obrigado, Belém! Boa noite! Muito obrigado a cada um de vocês! E agora vamos falar de solidariedade. O Corpo de Bombeiros Militar do Amapá começou a arrecadar brinquedos na sexta edição do Projeto Natal Solidário, que será entregue para crianças e adolescentes carentes em situação de risco neste final de ano. A meta é arrecadar cerca de 8 mil doações até o dia 8 de dezembro. A iniciativa tem como proposta levar alegria e disseminar o espírito natalino pelo Estado, principalmente em áreas de risco social. Todos os brinquedos arrecadados serão entregues no período de 9 a 16 de dezembro. A primeira Feira Literária Internacional em Altamira teve ampla programação com oficinas, mesas de debates, lançamentos de livros, exposições e contou com a participação da reitora da Universidade Federal do Pará. A solenidade de abertura reuniu mais de 300 pessoas que vieram prestigiar o primeiro evento internacional realizado no Xingu. A mesa de apresentação foi composta pela vice-reitoria da UFPA, coordenação do campus de Altamira e autoridades políticas. A Flix vai além dos muros da universidade. O evento, que contará com a participação de mais de 3 mil pessoas, é uma forma de mostrar ao mundo a riqueza cultural da Amazônia. Ela transpõe o rio, a floresta, as estradas. A universidade só foi protagonista de um evento que vai ficar como marco para Altamira. Daqui a algum tempo, a Flix não pertencerá mais à universidade, mas toda a região Transxingu. A própria temática da feira é a literatura amazônica entre local e universal. A ideia é que a nossa produção literária daqui transponha os muros do regional, da Amazônia e vá para o universal, que é a literatura internacional. Até sexta-feira, a Flix trará uma ampla programação que abrangerá diversos setores, como oficinas, mesas de debate, lançamentos de livros, exposições e apresentações culturais. A Feira Literária do Xingu representa, no nosso entendimento, uma determinação da nossa universidade. Para a vice-reitoria da UFPA, a feira representa um marco na história da universidade, uma forma de compartilhar com a comunidade o universo da produção científica e social. E agradecer às autoridades políticas aqui presentes. É com muita alegria que a gente está abrindo essa feira. É sem dúvida um evento extraordinário para Altamira, para a região de Altamira, mas também para a Amazônia e para o Brasil. Acho que a gente tem a oportunidade de trazer figuras nacionais, internacionais, para, a partir da literatura, nos ajudar a pensar a Amazônia, dialogar com tudo isso é fundamental e nos anima muito. O evento foi encerrado com apresentações culturais de vários municípios da região da Transamazônica e Xingu. Música.
E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, você pode enviar para o nosso WhatsApp, número é 988023444. Mas se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré, ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!